Não é só de homens que vive o true crime. Essas mulheres serial killers chocaram o mundo. Nascida na Transilvânia, atual Hungria, Elizabeth Báthory era de uma família nobre e influente, mas ela torturava os empregados da casa de maneira sádica. Estima-se que ela tenha tirado a vida de centenas de jovens e muitos acreditam que ela bebia o sangue de suas vítimas para se manter jovem. Nascida no Alabama, Nanny não viveu uma infância fácil ao lado dos seus pais, que eram extremamente controladores. Ela ficou conhecida por aparecer nos jornais na década de 1950, sempre sorrindo após descobrir em que ela matou 4 de seus maridos e várias pessoas de sua família. Inclusive, tem um vídeo completo sobre ela aqui no canal. Em maio de 2017, Kelly Cochran foi sentenciada à prisão perpétua sem possibilidade de condicional pelo assassinato de Chris, que era seu amante. No ano seguinte, ela também foi condenada a 65 anos de prisão pela morte do seu marido Jason.